Bom demais, né? Eu adoro, só que tá em hiato, voltou em hiato, você viu? De novo, acabou de voltar dessa porcaria e voltou pro hiato. Tudo por causa do tapas. Malditos tapas. Folgados. Não ficam felizes com nada. O traço era mó bom. Não sei por que querer mudar de novo. Aí agora eu quero só ver. Vai mudar o traço bem na guerra? Eu quero ver se vai ficar bom igual. Então, tá mó legal. Principalmente essa parte. Essa parte tá muito divertida, né? Eu não esperava que o Arthur fosse virar. Então, eu não achei que o Arthur ia virar uma lança. Eu não pensei, tipo assim, nisso, sabe? Que eles realmente iam chamar ele pra virar lança, né? Eu fiquei surpresa. Eu fiquei, nossa. Faz sentido. Eu fiquei chocada na hora que ele virou. Eu pensei que ele ia. Ele ainda tá prata. E ele ainda tá prata. Eu achei que já tava branco. Ele não quis aceitar, né? Você leu, né? Você tá no atual. Você tá no atual? Ou eu tô spoilando tudo? Então, ele. Ele não aceitou, né? O anel. Assim, eu acho que seria legal ele aceitar o anel só pra. Assim. É. Eu acho que é mais porque ele é humano, né? Os humanos não chegam no branco tão rápido. Mesmo que ele tenha a Sylvie. Eu acho que faz. Tipo, as lanças elas só são branco por causa do anel, né? Dos artefatos. Eu acho que seria legal se o Arthur tivesse aceitado o artefato dos elfos, porque tadinho dos elfos. Tadinho dos elfos. Eles estão sem o Lancer ainda, entendeu? Assim, eu queria montar uma banda alienígena na Terra. Quê? Tadinho dos elfos. Porque, tipo, tá, os anões estão piores. Mas, pô, os elfos, tadinhos, eles já sofriam bullying. Mas também, e nem foi culpa dos elfos que eles perderam a Lancer deles, ela era mó legal. Culpa dos malditos anões, eles carcomeram tudo, né? Eles que causaram aquela porcariada toda. Se não fosse por eles, então ela era mó legal. Se não fosse por culpa daqueles anões, nenhum dos Lancers teria morrido, pô. Eles que realmente queriam que aquela Lancer morresse. Final da morte dela, quase chorei. Então, mano, muito mulher, né? Deu mó dó ela chamando ele de irmão. Muito fofa, né? Ah. E ela, cotoquinho, mano, eu fiquei chocada. Chocada. Cotoquinho assim. Sem nada. Rasgadão. Pesado. Tá lendo solo? Já terminei solo, pô. Ah, o Ragnarok. Não. Eu tô com preguiça. Eu li o comecinho só do Filho do Sul de Um, né? Que ele. Vale a pena ver. É que ele é OP, ele é, parece o Boruto. Eu não gosto do Boruto. Não curto um Boruto, não. Eu gostava da Tia Rain quando ela era forte. parece que ele vai sofrer muito. Eu gosto muito da Tia Rain. Tia Rain é da hora. Muito mulher. A mulher do Sudim 1. Tia Rain. Muito da hora. A dançarina. O mangá eu acompanhei quando eu tava saindo. Nossa, aquele ato nojento de 2 anos, quase. Bater a cabeça na parede. Queria que tivesse mais a história deles. Sim, é bem isso, né? Hi, Gordon! Complicado.
De torre? Tu tem preconceito, viu? Eu não gosto de Thor for God. Hi, you are a cat today? Yeah. I'm a lion. King. De torre? Não gosto de Dungeon IDI também não, hein? Eu não costumo, não curto muito Thor for God, não. The King of the Jungle. Eu não consegui, não lembro mais, viu? Eu não gostei, aí eu não lembro de nada. Ultimamente não tem muito shonen assim pra ler, eu tô lendo mais uns romances da vida. Eita, dropou. Dropei pacas. Dropei pacas. Romance não gosto. Eu adoro um isekaizinho, sabe? Um mangazinho de vilã. Calma, tem uma lista grande de alguns que tô lendo. Eu também tenho. Mas acho que shounen, shounen, atualmente, só o Beginning After the End. E tem um que se chama My daughter is the final boss. É tipo isso, eu já desisti de fazer lista. Eu só deixo lá quando eu vou clicando todas as semanas para ver se algum atualizou. E é isso aí. My daughter is the final boss, eu acho que é o nome do que eu li mais recentemente. É que shonen, eu tenho mais preguiça de ler. Porque eu sei que não tem final. Quando não, eu sei que não tem final. E quase nenhum shonen tem final, entendeu? Inclusive, romance também. Quase nenhum romance tem final. Só que o problema é que o shonen entra num hiato e você queria muito saber o final, entendeu? Essas porcarias não lançam o final. Aí você fica como? Olha, o Beginning After the End. Essa porcaria ficou 2 anos no hiato. Eu também li um que era Arthur Pendragon. Children of the Pendragon House, Dragon Pendragon, algo do tipo. Murin Login, já viu? Não, nunca vi esse aí não. Murin Login. Mas esse aí do Arthur Pendragon, ele tá em hiato também, fudido. Nunca mais saiu do hiato essa bosta. Esse é o maior problema dos Evolução. Então, esse é o maior problema dos manhwa. Esses desgraçados coreanos deixam essas porra em hiato e não voltam mais.